Bem, amigos do Sinuca de Bico, mais uma vez estamos no Marina Barra Clube, agora para participar da terceira etapa do Prata, regra mista. Alguns atletas batendo aí uma bolinha, nós já tivemos a primeira e a segunda etapa, agora ficaram 8 apenas para a disputa desta competição, dessa terceira etapa do Prata, regra mista pela Federação de Sinuca e Bilhar do Estado do Rio de Janeiro. Estamos aí registrando, o diretor da Sinuca já nos informou que trocará os panos para o inglês em breve. Os panos estarão sendo trocados e o Sinuca de Bico estará aqui para registrar esta mudança, né, que é muito importante para o esporte, é muito importante para a Sinuca. A parceria vem dando muito resultado, o clube realmente tem uma grande estrutura e vem nos recebendo aí de braços abertos. Obrigado ao Marina Barra Clube, obrigado à direção do Salão de Sinuca do clube, que realmente tem uma estrutura fantástica. É isso aí, minha gente. Anos de alegria, canta família Zona Sul. Lá vem São Clemente, desponta guerreira, mulher capaceira que me faz feliz. Eu trago no peito paixão verdadeira, eu vejo o moleque, não deixa o povo cantar. Ser artista, o
Tipo.